pipí. Apoio no helicóptero, você pode comentar. O tipo de posto era com bicicleta também. Ela se abriu a cadeira. E acho bom. Quer mais medir? Eu vou tomar mais medir. Vai, ó. Eu vou acabar. Já tá muito aqui, a gente tá perdendo a definitividade, burro! Já mudou essa coisa! Eu posso ter por ter citado. Eu posso ter por ter citado. Máquina! Vum! Pum! Eu posso depois ter quitado. Antes da forte epicenda.